Começa de novo. Eu quero ser. Eu quero ser um vaso novo. Eu quero ser, Senhor amado, como um vaso nas mãos do oleiro. Quebra a minha vida e faça de novo. Eu quero ser. Eu quero ser um vaso novo. Quebra minha vida e faça de novo. Eu quero ser. Eu quero ser um vaso novo. Glória a Jesus. Vamos ficar em pé, por favor. Tem uma palavra de oração. Senhor nosso Deus, nosso bom e amado Jesus Cristo, aqui estamos, ó Pai, mais uma vez na casa do Senhor, agradecidos ao Senhor, ó Pai, pelo que o Senhor tem feito em nossas vidas, ó Pai. Agradecemos ao Senhor por esse dia de hoje, ó amado Pai. Primeiro dia da semana que o Senhor nos concede de estar aqui na Tua casa, ó Pai. Eu agradeço ao Senhor por esses irmãos que aqui já estão, esses jovens, ó amado Jesus Cristo, que o Senhor possa nos abençoar aqui, ó amado Pai, e os irmãos que ainda vão chegar para o culto dessa noite, Pai, que sejam também abençoados, traga-os, ó Pai, em paz, ó amado Jesus Cristo, toque nos corações das pessoas, ó Pai, dos nossos irmãos, que precisamos de estar na casa do Senhor, ó Pai. É aqui aonde nós viemos, ó amado Jesus Cristo, para falar com o Senhor, para ouvir a Tua palavra. E aqui estamos nesta hora, ó Pai, agradecidos ao Senhor e pedimos a misericórdia do Senhor sobre cada um de nós aqui, ó Pai, sobre esses jovens, ó amado Jesus Cristo, que tem esse momento aqui agora, ó Pai. Eu agradeço ao Senhor por eles e nos ajuda aqui, ó amado Jesus. Tenha misericórdia de nós, nos ajuda, ó Pai, é o que nós te pedimos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Graças a Deus, podeis assentar. Deus abençoe os nossos irmãos, as nossas irmãs, os jovens, né, que já estão no santuário. Deus abençoe. O irmão José Welson me comunicou agora à tarde que ele estava indo a Itumbiara, foi ajudar os nossos irmãos ali, né, e pediu para que nós viesse aqui ajudar os jovens, né. Vou falar um pouquinho só, né, porque o tempo é curto, mas estaremos aqui meditando um pouquinho na palavra, né? E vamos continuar também daqui. Eu creio que o tema da consagração, ele está borbulhando ainda nos nossos corações, né? O poder vivificador, né? Vamos falar um pouquinho sobre isso. E também, e depois nós passamos para o irmão Weber, né? O horário aqui é até às 6:30, mas se não der, vai passar um pouquinho, falei para ele. Tá bom? Vamos ler a palavra. 1 João,
1 João, capítulo 2, versículo 12. 1 João 2, a partir do 12. Filhinhos, escrevo-vos porque pelo seu nome vos são perdoados os pecados. Pais, escrevo-vos porque conheceis aquele que é desde o princípio. Jovens, escrevo-vos porque venceste o maligno. E eu vos escrevo, filhos, porque conheceste o Pai. Eu vos escrevo, pais, porque já conhecestes aquele que é desde o princípio. E eu vos escrevi, jovens, porque sois fortes, e a palavra de Deus está em vós, e já venceste o maligno. Não ameis ao mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo que há no mundo é a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida não é do Pai, mas do mundo. E o mundo passa, e a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Glória a Jesus, que leitura maravilhosa, né, irmãos? Senhor, vivifica esta palavra em nossos corações e nos ajuda mais uma vez, ó Pai, é o que nós te pedimos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar, irmãos. Graças a Deus, né? Eu quero enfatizar mais o versículo 15, né? Versículo 15, para os jovens. Para os jovens, mas eu creio que serve para todos nós, né? Todos nós precisamos disso, né? Não ameis o mundo, nem o que nele há, né? Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Vamos mudar, né? Se alguém ama o mundo, o poder vivificador não está nele. Vocês concordam? Se o poder vivificador está em você, seja jovem, seja adulto, quem for, você não vai amar o mundo, você não vai ter desejo por nada desse mundo. O mundo não vai atrair a pessoa que está com o poder vivificador nele. Se o poder vivificador está em você, você não vai amar o mundo de modo algum, você não vai querer coisas do mundo para você, porque aqui no 16 fala, porque tudo que há no mundo, há concupiscência da carne, é o que a carne deseja, né, as coisas do mundo. Por isso que nós temos por dentro o espírito lutando contra a carne. E nós temos que ter em nossa mente, no nosso coração, que o Espírito sempre tem que vencer. O poder vivificador precisa vencer. E você, jovem, irmão e irmã, precisa disso. Os jovens também necessitam disso. Principalmente os jovens, que são mais atacados pelo mundo, pelas coisas do mundo, né? Sempre tem alguma coisa, algum conselho, alguma coisa que para você envolver com coisas do mundo. Mas não queira, irmão, irmã, não queira você aceitar conselho de pessoas estranhas, pessoas que dizem seu amigo, seu colega, mas não são. Amigos de vocês são os pais. Os pais, os
As pessoas que amam você, que são a sua família, eles que são amigos, que dão conselhos que vocês podem pegar por aquele conselho. Todos vocês ouçam isso, coloca isso no seu coração. Amigo de vocês é os pais. Os pais, ouça tua mãe, seu pai. Às vezes você acha que a sua mãe está chata, enjoada. Não, não. A sua mãe está querendo te proteger. A mãe e o pai, ele quer te proteger. Ele só, o pai verdadeiro, nós estamos falando de pais e mães cristãs, né? Não vamos confundir as coisas. Pais e mães verdadeiros. Só quer o bem do filho, só quer proteger, quer tudo de bom que pode estar no, pro filho. Ele tira do que é dele para dar para o filho. A mãe verdadeira faz isso. Ela tira dela para o filho, para o bem-estar do filho ou da filha. Isso não é verdade? É isso aí. O profeta, vamos ler aqui alguma coisa do profeta irmão Brana, está na mensagem. Tu crês nisso? Tu crês nisso? Pegou em 1950. Ele vem falando, se você ama o mundo, as coisas do mundo, o amor do pai não está em você. Não tem como, né? Você amar os dois. Isso pode ser um pouco duro de ser ensinado, diz o profeta. Isso pode ser um pouco duro de ser ensinado aqui, mas é a verdade, diz o nosso profeta. Deixe-lhe dizer-lhe, eu não tenho varas de medição na igreja. Não, nem um pouco. Não, senhor. A velha árvore de carvalho que você possui aqui em volta segura as suas folhas ao longo do inverno. A primavera do ano vem. Você não precisa ir lá e arrancar as folhas, apanhar aquelas velhas. Ela simplesmente deixa que venha a nova. A folha velha cai. É assim que deixe Cristo, meu irmão, minha irmã, jovem. Deixe Cristo entrar no seu coração e o resto disso tomará conta de si mesmo. Aleluia. Jovem, deixa Cristo entrar em seu coração. Deixa Ele entrar no seu coração. Dá lugar para o poder vivificador no teu coração. Que você terá uma vida diferente. Você terá uma experiência pessoal com Deus. Os jovens necessitam, todos nós necessitamos de uma experiência pessoal com Deus. Que a sua vida será mudada. Aleluia. Aí o irmão Brana vem dizendo, isso mesmo, só Cristo entrar no coração, aleluia, isso tomará conta do resto. Cristo entrou e tomará conta do resto, tomará conta de tudo, meu irmão, tomará conta de desejo desnecessário. Cristo entrou, o poder vivificador entrou, vai tomar conta de tudo, tudo isso que o nosso profeta está nos ensinando. Graças a Deus, louvado seja o nome de Jesus Cristo. Aleluia. Santo é o Senhor. Aqui na mensagem, espíritos sedutores. Olha aqui que o irmão Brana disse. Aleluia. Alguém veio o outro dia e disse, irmão Brana, o senhor acha que é errado fazer certas coisas? A pergunta que fez para o profeta. Você acha errado fazer certas coisas? Aí o irmão Brana fala, eu disse. Por que está perguntando? Está vendo?
Se há dúvida, olha aqui, Jó, presta bem atenção. Se há dúvida em sua mente, deixa isso de lado. Vocês entenderam? Alguma coisa que vocês veem que tiver dúvida, deixa de lado, porque é errado. Deixa de lado. Não faça de modo algum. Apenas fique com isso. Quando você começar a fazer algo, e se há dúvida em sua mente, isso é correto. Isto é errado. Aleluia. Se tiver dúvida, irmão, qualquer outra coisa, jovem, não faça, porque está errado. Coisa duvidosa, não podemos tocar em coisas duvidosas, não podemos fazer coisas duvidosas. Isso tem que estar, você tem que estar com o coração alegre na hora que você está fazendo esse tipo de coisa, qualquer coisa que você for fazer. Vocês entenderam bem isto? Graças a Deus. Aí o irmão Brana fala: mantenha a distância disso. Mantenha a distância disso. Oh Deus, aleluia, santo é o Senhor Jesus. Não entre nisso de modo algum. Se há dúvida, não entre nisso. Um conselho duvidoso, não pegue, não faça isso. Se uma coisa que alguém fala para você, você tem dúvida se aqui está correto, ou se está de acordo com a palavra ou não, deixe aquilo de lado. Se não tá de, você não tem certeza se está de acordo ou não com a palavra, deixa aquilo de lado. É a melhor coisa que você faz. O nosso profeta nos ensina: não entre nisso de modo algum. É de modo algum que ele está dizendo. Então você sabe o que é certo. Então você sabe que você está errado. Você sabe que está errado. Agora, todas as coisas deveriam ser consideradas em oração. Aleluia. Todas as coisas que você vai fazer, todas as coisas deveriam ser consideradas em oração primeiro. Ore. Ore. A resposta vai vir. Você sabe qual é a resposta? É você sente no seu coração, você sente que aquilo vai dar certo, seu coração abre para aquilo. Se o seu coração fecha, meu irmão ou minha irmã, não vai, que vai dar errado. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas as coisas serão acrescentadas. Eu estou positivamente seguro. Irmão Brana fala esta noite, mas eu estou positivamente seguro, ele fala esta manhã, eu falo esta noite, que há homens e mulheres, se homens e mulheres pudessem ao menos entrar na posição que sua alma ou pensamento, sua atitude fosse perfeita aos olhos de Deus, essa seria uma das igrejas mais poderosas que já existiu. Oh, glória a Deus, santo é o Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Vamos falar um pouquinho sobre o poder vivificador, né? Meu tempo já está indo embora. Aleluia. Aqui a mensagem, o nascer do sol, o poder vivificador, parágrafo 140. Se o Espírito que levantou a Jesus Cristo dentre os mortos, mora em você, aleluia, também vivificará seu corpo mortal, lhe fará fazer coisas que não fazia antes. Eles estavam cheios do poder vivificador. Você, seu corpo já está sujeito ao pecado. O seu corpo já não está sujeito ao pecado, nem aos maus desejos.
chega algum amigo e diz, vem aqui, vamos, você fala, não. Não, você responde, não. Você fala, não posso. Você é uma águia. Águia não anda com corvo, diz o profeta. Se tem dado conta você em alguma ocasião de que, quão independente caminha a águia, ela não salta com o corvo. Aleluia. O que o irmão Brando quis dizer, tem que ter cuidado com as amizades, não é isso? Com as pessoas que vocês andam, que nós andamos, todos nós, né? Temos que saber com quem nós estamos andando. Você é águia, tem que andar com a pessoa da mesma plumagem, não é isto? Aleluia. Santo é o nome de Jesus. Santo é o nome de Jesus. Eles estavam cheios do poder vindicador. Você vê? Seu corpo já não está sujeito ao pecado, nem aos maus desejos. Chega, aleluia. Aleluia. Santo é o Senhor. Se tem dado conta, você em alguma ocasião, de quão independente caminha a águia, ela não salta com o corvo. De um cadáver apodrecido a outro, atirando por todos os lados. Não, Senhor, ela caminha com orgulho. Aleluia. Olha que aqui há muito que bom para comer. Isso não é para mim. Aleluia. Meus desejos têm sido mudados. Os desejos nossos são outros, meus irmãos. Nosso desejo é pelo poder vivificador. Não é isto? Aleluia. Meu apetite é muito diferente. O homem não viverá pela carniça do mundo, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Uma verdadeira águia vivificada vive para sempre. Assim, aleluia. Santo é o nome de Jesus Cristo. Graças a Deus, meu tempo já foi. Meu irmão Heber Salles, vamos colocar em pé. Aleluia. Santo é o Senhor Jesus. É o que eu tinha que passar para os jovens. Que Deus abençoe os nossos jovens e todos os nossos irmãos, né? Senhor nosso Deus, nós te agradecemos, ó Pai, por esse momento que tivemos aqui na sua santa presença, ó Pai. Obrigado, Jesus, por essa oportunidade e peço ao Senhor que continue nos abençoando no restante desse culto, amado Pai. Nos ajuda agora no período de louvor, aceita a nossa gratidão, o nosso louvor, ó amado Jesus Cristo. Unja as nossas vozes, ó Pai, para louvar ao Senhor, é o que nós te pedimos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar, irmão Heber Salles. Graças a Deus. Uma boa noite a todos nossos amados irmãos e irmãs, em nome de Jesus Cristo, amém? Amém. Aleluia. Então vamos dar início a esse outro período. Tivemos este momento juntamente com os jovens de Cristo, irmão José Carlos, dando apoio para o nosso irmão José Welso, que está com a família para Itumbiara, e os jovens também que ajudaram aqui, né, rapaz e moça. E vamos agora dar início a esse outro momento. Nosso pastor está em Goiânia, pastor Wesley, culto de Santa Ceia. Nós vamos começar aqui cantando a melhor coisa. Amém? Amém? Jesus Cristo é a melhor coisa em nossas vidas. Aleluia. É maior, né? Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Santo é o Senhor Jesus. Graças a Deus. De tantas coisas que andei fazendo, de quase todas me arrependi, mas houve uma
especial foi a mais certa que escolhi. É verdade, a melhor coisa que eu já fiz em toda a minha vida. Salvou-me por um triz, aleluia, em aceitar Jesus. Sinceramente foi a melhor coisa que eu já vi. Aleluia, instrumento solando, graças a Deus. É a melhor coisa, o Senhor Jesus Cristo orando, vivendo em nossos corações. Aleluia. Graças a Deus. E eu tenho e você tem esta melhor coisa. Aleluia. Poder vivificador. Coisas erradas andei fazendo. Verdade. Na condição de pecador. Mas quando achei-me desfalecendo, tomei a decisão. Qual decisão? Aleluia, então cante. A melhor coisa que eu já vi. É verdade, Senhor. Em toda a minha vida, salvou-me por um triz. Aleluia, em aceitar Jesus, sinceramente foi a melhor coisa que eu já. O instrumento vai solar mais este momento. Aleluia, você vai pensando o que Jesus fez por mim, o que Ele fez por você. Mombrana nos ensina que nós estamos na fila. Destino ao inferno, todos nós condenados. E Jesus, nós estávamos por um triz a cair à perdição, mas Jesus foi lá e tirou cada um de nós desta fila. E estamos aqui pela graça e a misericórdia do Senhor. Obrigado, Jesus. Você tem um obrigado aí para Ele? Obrigado, Jesus. Aleluia. Obrigado, Senhor. É a melhor coisa, grite aí, o Senhor é a melhor coisa. Aleluia, glória a Deus. Obrigado, Senhor. Aleluia. Coisas erradas nós andávamos fazendo. Coisas erradas andei fazendo. É a pura verdade. Na condição pecador, mas quando achei-me desfalecendo, tomei a decisão, a melhor decisão, que me salvou. A melhor coisa, levante suas mãos junto comigo. Aleluia, deixe sair do íntimo de sua alma este louvor ao Senhor. Salvou-me por um triz em aceitar Jesus. Sinceramente foi a melhor coisa que eu já vi. Suas vozes, a melhor. Sinceramente foi a
verdade, aleluia. Graças a Deus. E vamos cantar agora também, Deus é Fiel, página 69 aqui dos músicos. Deus é fiel, amém? Aleluia, ele é fiel, né? Aleluia, graças a Deus. Página 69. Sim, Deus é fiel para cumprir toda a palavra dita a mim. Basta tomarmos posse, crermos de todo o nosso coração, que o nosso Deus não falha, né? Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Santo é o nome do Senhor. As misericórdias do Senhor são a causa de nós não sermos consumidos. Deus é fiel para cumprir toda palavra dita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Sim, Deus é fiel para cumprir toda promessa feita a mim. Deus é fiel, Deus é fiel. Então diga, eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim todos os sonhos que Ele mesmo sonhou pra mim. Eu quero santidade e adoração. Aleluia. Pois é só dele, somente dele o meu coração. Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. O nosso coração, todo o nosso ser é do Senhor Jesus. Deus é fiel para cumprir toda palavra dita a mim. A você também. Deus é fiel, Deus é fiel. Sim, Deus é fiel para cumprir toda promessa feita a mim. A você, Deus é fiel, Deus é fiel. Eu não morrerei enquanto o Senhor não cumprir em mim todos os planos, todos os planos que Ele mesmo sonhou pra mim. Eu quero em santidade e adoração. Aleluia. Põe a mão sobre o seu coração. Pois é só dele, somente dele o meu coração. Agora você vai dizer, tu não morre. Para o seu irmão, para a sua irmã, o Senhor não cumprir em ti todos os planos que Ele mesmo sonhou pra ti. Então viverás em santidade, em adoração. Pois é só dele, pois é só dele, somente dele o teu coração. Tu não morrerás. Não morrerá. Prece para o seu irmão, para a sua irmã, as irmãs para as irmãs. Isso. Cumprimente um ao outro. Todos os planos que Ele mesmo sonhou pra ti. Então viverás em santidade.
enquanto não chega a hora, não vai não, Moisés. Só dele, somente dele o teu coração. Pois é só dele, irmão Miriano. Pois é só dele, somente dele o teu coração. Pois é só dele. Pois é só dele, somente dele o teu coração. Graças a Deus, dê um glória bem forte para o Senhor, Ele é digno. Aleluia, isso, salva de palmas para Ele. Aleluia, aleluia, graças a Deus. Vamos tirar agora, cantar o hino aqui, que faz muito tempo que não cantamos, em dó menor, o hino Jerusalém, que bonita é. Creio que tem a letra dele aí, né? Vocês lembram o destino ainda? Esse corinho? Jerusalém, que bonita é. E após, os diáconos estarão orando, estaremos ofertando ao Senhor. Amém. Corinho bem avivado. Mas vamos colocarmos em pés e cantar este hino? O que, que tem, né, irmã Mariana? Tem, né? Jerusalém, que bonita é. Mas se não tiver, os irmãos já conhecem, a maioria, né? Graças a Deus. Será com palmas, bem animado. Aleluia! Jerusalém, que bonita é, ruas de ouro, mar de cristal. Jerusalém, que bonita é, ruas de ouro, mar de cristal. Por estas ruas de ouro eu andarei. Vai pensando, andando nas ruas de Jerusalém. Por essas ruas de ouro eu andarei, ruas de ouro, mar de cristal. Eu tenho um barco, eu tenho um barco que navega sobre o mar, e Jesus Cristo é o capitão. Ser lavado seu pobre coração. Os marinheiros que navegam ao seu lado, Espírito Santo, Espírito Santo de Deus, estou aqui. Mais uma vez, vem, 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 oh glória a Deus, vem, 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 cerca-te de mim, vem, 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 Espírito Divino, vem, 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 acerca-te de mim. Apodera-te, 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 apodera-te
poder a ti, a poder a ti, a poder a ti de todo o meu ser. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus, Senhor Jesus, uma vez mais, Pai, estamos na Tua presença, Senhor, alegrando os nossos corações com esse poder vivificador, Senhor, com esse mel que foi lambuzado, ó Deus, nós estamos desfrutando dessas bênçãos, regozijando do Senhor, aquilo que o Senhor conquistou para nós, nós tomamos posse, Senhor, através desse poder tão maravilhoso que nos deu vida, nos deu alegria, nos deu satisfação em nossos corações de estar na Tua presença, na casa do Senhor, com os nossos amados irmãos, com Teus filhos, ó Pai. E pedimos, Senhor, como já tem abençoado, continua conosco, Senhor, nos abençoando, ó Pai, os louvores, Senhor, a palavra que agora há pouco vai ser pregada, Senhor. Ó Deus, unge como já é ungida a Tua palavra, mas necessita de um coração ungido, Senhor, e que possa o Senhor derramar a unção do Teu Espírito Santo, ó Deus, e cair no meio do Teu povo. Ó Deus, quem entrar aqui, Senhor, eu creio triste sair daqui alegre, curado, Senhor, libertado de todo o mal, Senhor, porque a Tua palavra tem poder e na pregação da palavra há poder, há libertação e nós cremos, Senhor, e pedimos também nesse momento a bênção do Senhor sobre a oferta, que o Senhor possa abençoar, Senhor, cada um, ó Deus, que vai ofertar em nome de Jesus Cristo, ó Pai, pedimos as bênçãos do Senhor, amém e amém. Aleluia, aleluia. Irmão Gilberto, prepara para cantarmos o hino após a oferta. Aleluia. Maravilhoso é o nosso Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus, vai dizendo glória a Deus, vai dizendo aleluia, vai engrandecendo o Senhor Jesus. Glória a Deus, atraindo esse Espírito Santo ainda mais perto de ti. Aleluia! Maravilhoso é o Senhor Jesus. Oh Deus, muito obrigado, Jesus. Aleluia! Oh Deus, muito obrigado. Queremos agradecer cada irmão e irmã, todos que vieram à casa do Senhor, aqui presente, Deus. Continue sustentando a cada um de nós. Aleluia. Deus abençoe poderosamente cada um dos irmãos e irmãs. Glória a Deus. Estamos hoje só gravando, está transmitindo o Crio de Goiânia. Depois nossos irmãos estarão participando dessa gravação, irmãos da transmissão e os demais, né? Graças a Deus. Ei, soldado. Corre, rapaz. Glória a Deus. Quando que é, irmão Gilberto? Não, é você que vai achar, ué. Ah, vou me mudar. Eu vou mudar, e vocês? Amém? Quem vai mudar para o céu? Todos nós, né? Esse aqui qual que é? Ah, não, vamos esse aqui. Vou me mudar, é Ré maior. Graças a Deus. Lembra desse, Paulo? Ou me mudar. Graças a Deus. Aleluia. Você que souber também, cante conosco. Ou me mudar em breve a uma linda cidade. E vou pedir para alguém me acompanhar. É muito longe, é perigoso e a estrada é estreita. Mas é preciso ter vontade para chegar.
Eu já deixei as minhas coisas, me apeguei a uma espada, no caminho eu vou lutar. É muito longe, é perigoso, a estrada é estreita, mas é preciso ter coragem pra chegar. É preciso ter coragem. É preciso de lutar. É preciso vencer o mundo. É preciso trabalhar. Encontrando com nosso Senhor nos ares. Já deixei as minhas coisas, me apeguei a uma espada, no caminho eu vou lutar. É muito longe, é perigoso, a estrada é estreita, mas é preciso ter coragem pra chegar. O que mais? Ter coragem, é preciso de lutar, é preciso vencer o mundo, é preciso trabalhar. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Já para finalizar, só mais um hino da página de número 59 aqui. Jesus maravilhoso. Ele é maravilhoso. Amém? Aleluia. Página 59, após este hino, irmão José Carlos deseja uma palavra, 5 minutos, ele disse, antes do pregador, e depois estaremos introduzindo o pastor João Batista. Aí o Beck começa aí que o microfone sem fio descarregou a pilha. Vocês começam. Mas não posso desistir de lutar. Verdade. Hoje eu creio que o Senhor vai escrever com o sangue de Jesus. O meu milagre terei. Eu creio em Ti, Senhor. Hoje eu vou chamar Jesus maravilhoso. Aleluia, desde lá de trás os irmãos cantando. Hoje eu vou chamar Jesus maravilhoso. Aleluia. Hoje eu vou chamar Jesus maravilhoso. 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 Solando, aleluia, aleluia, expresse isso a Ele, Tu és maravilhoso, Jesus,
Aleluia, Senhor Jesus. Faça este hino uma declaração para Ele, uma declaração de amor. Faça isso, irmão e irmã, deixe sair lá do íntimo de sua alma, dizendo: Jesus, Tu és maravilhoso, aleluia, glória a Deus. Eu preciso de um milagre, Senhor, mas não posso desistir de lutar, temos que lutar. Hoje eu creio que o Senhor vai escrever com o sangue de Jesus. O meu milagre terei, eu creio em Ti, Senhor. Hoje eu vou chamar Jesus. Hoje eu vou chamar Jesus. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Aleluia. Irmão José Carlos deseja transmitir algo para nós nesta noite. Vou passar para ele, depois estaremos introduzindo o pastor. Graças a Deus. Deus abençoe a amada igreja, em nome de Jesus Cristo. Estou aqui agora, irmãos e irmãs, como um conselheiro. O pastor pediu, né, para a gente, de vez em quando, isso está no meu coração há muito tempo. É uns conselhos do nosso profeta, né? Eu falo nosso profeta, que todos nós cremos na mensagem do nosso profeta. Né? Eu quero passar aqui alguns conselhos dele, eu já li isso, é sobre os cultos, meus irmãos e irmãs. Aqui ele fala como tornar sua igreja próspera. Aí ele fala, primeiro, né? Esteja em todos os cultos, se possível, chegar na hora. Isso não é uma advertência, meu irmão, irmã, isso é um conselho do profeta, não tenha isso como uma advertência, conselhos, viu? Se possível, chegar na hora, esteja no quarto de oração para orar e meditar antes do culto, esteja no altar, né? Que quer dizer que antes do culto, estamos indo encontrar com Deus. Você veio encontrar com Deus nessa noite? Todos nós, né? Temos que ter isso no nosso coração. Vamos, o culto começa lá na tua casa. Quando você está preparando, ali começa já o culto. Aí o irmão Brana nos fala: chegue na hora, né? Isso é importantíssimo, né? Nunca perca um culto desnecessariamente. Conselho do profeta, é forte. É nunca perca um culto desnecessariamente. Se você tiver visitas, convide para ir com você. Eles irão respeitá-lo como um cristão, se você for fiel no seu dever, diz o profeta. Se chover ou nevar, faça um esforço especial para ir. Se chover ou nevar,
um esforço especial para ir. A igreja está necessitando de cristãos à prova de tempestades, diz o profeta. Aleluia! Somos a chuva não pode nos atrapalhar, né, irmãos? Aqui, o importante, você vem ao culto, ele diz, participe do culto. Participe do culto. Se entregue de coração na hora do louvor. Será que precisa disso, irmão Weber Salles? Precisamos disso, nós precisamos de ajudar o líder de cântico, isso é muito bom para nós, você já entra no espírito do culto, não é isto? Oh, glória a Deus, santo é o Senhor, se entregue de coração na hora do louvor, você vai para adorar, não para se divertir, diz o profeta. Viemos para a igreja para adorar ao Senhor. Estamos aqui, o intuito de todos nós é adorar ao Senhor, é louvar ao Senhor, porque Ele é digno de louvor, Ele é digno do nosso louvor. Vocês concordam? Aleluia! Seja, aí o irmão Brando disse, seja devoto em cada atitude. Isso aqui vai ajudar muito os diáconos. Todos os sussurros devem ser evitados. Todos os sussurros devem ser evitados. Um conselho do profeta. Mas fale com os visitantes e os convide para voltar. Aleluia. Quando for um visitante, vamos convidá-los para retornar mais uma vez, né? Aí o irmão Brana nos diz, um aperto de mão vai acrescentar muito peso ao convite. Quando você pede o visitante, você conversa com ele, pede ele para retornar, aperte a sua mão, né? Isso vai valer muito, nos ensina o profeta. Aleluia. Lembre-se, o aperto de mão nunca sai de moda. Não pode sair de moda entre nós isso aí, né? Nós precisamos disso. Às vezes, lá no mundo isso não acontece, mas nós precisamos desse aperto de mão, isso é importantíssimo. Aceite alegremente quaisquer trabalho que for atribuído a você. Se o pastor está se esforçando sobre um fardo, tome posição e o ajude, pelo menos não aumentando mais o seu fardo. Oh, glória a Deus. Ajude o pastor. Aí você não vai aumentar mais o fardo dele. Nunca incentive conflitos, diz o profeta. Seja um pacificador. O pacificador são chamados filhos de Deus. Aleluia. 9. Oferte com alegria. O Senhor tem tratado generosamente com você. Portanto, seja liberal em sua causa. Aleluia. O 10. Pense nos cultos durante a semana. Você vem e assiste um culto. Participa, né? Assiste não. Participa do culto, você tem que estar pensando nele, remoendo ele durante a semana. O que você ouviu, né? O que você cantou, o que foi falado aqui, né? Pense nos cultos durante a semana. Fale dele para os outros. E ore para que possam ser atendidos com a bênção divina. Quando você está no culto, ore para o Senhor. Senhor, tenha misericórdia de mim. Eu vim aqui para receber uma bênção. Eu quero levar a minha bênção. Se você orar, o Senhor te atenderá. Ele te atenderá. Ore pelo seu pastor.
temos que orar pelos nossos pastores, né? Nós temos aqui o pastor Wesley e o pastor João Batista de Oliveira, né? A intercessão diária de todo o povo irá aumentar sua disposição. Todos nós, isso aqui eu creio que todos nós fazemos, né? Temos que orar pelos nossos pastores, né? Está quase terminando. O 12. Nunca procure por falhas. É muito mais amável e mais corajoso fazer algo que vai melhorar as condições do que criticar. Se você quer ser ajudado ou ajudado, não fique na frente bloqueando o caminho. Último, não se esqueça de orar e louvar ao Senhor por tudo que Ele tem feito. Não podemos esquecer de louvar ao Senhor, agradecer ao Senhor, porque Ele tem feito nas nossas vidas. Cada um aqui tem uma bênção para contar e tem muito que agradecer. Eu tenho muito que agradecer ao Senhor. Nenhum cristão jamais deveria se esconder atrás de seu saldo de oração. Forte, hein? Não esconder atrás de saldo de oração. Então, love, ore, mova-se, aleluia. Deus abençoe os nossos irmãos, aleluia. Salva de palmas para o Senhor Jesus. Graças a Deus, Deus abençoe. Aleluia. Curvemos nossas cabeças e ao solo, somente crer estaremos passando ao pastor João Batista. Aleluia. Glória a Deus. Somente crer. Somente nesse momento, estarmos reunidos, eu agradeço ao Senhor pela vida de cada irmão, de cada irmã, do mais novo ao mais velho, que está dentro do santuário nesta noite. Que o Senhor possa abençoar nosso sistema de transmissão, Senhor, que seja também abençoado, de tal forma que possa levar bênção para os nossos amados irmãos e irmãs que possivelmente participarão, Senhor, que ao participarem possam sentir a presença do Senhor, porque nós sabemos, ó Deus, que o que podíamos herdar de melhor do Senhor, nós herdamos, que é a tua palavra, aleluia. Como o Senhor mesmo diz, tu és meu filho, hoje te gerei. Pai, nós te louvamos, Deus, por ter nos colocado, ó Deus eterno, como nós sempre falamos, dentro desse projeto, projeto de salvação, projeto de redenção, projeto de viver eternamente. Oh, Pai, nos ajuda, Senhor, a assimilar aquilo que o Senhor nos tem dado e que possamos, ó Deus, também ter a ousadia, a inspiração do Senhor para transmitir
para os nossos irmãos e irmãs, para tantos quantos nos ouvirem, que possamos levar a espiritualidade da sua palavra aos corações em poder e demonstração, pois pedimos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. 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 Boa noite a todos os irmãos, em nome de Jesus. Estamos alegres, né, irmãos? Estamos vindo de um avivamento poderoso, onde tivemos momentos maravilhosos, né? Muito bom. Os irmãos que participaram aqui na quinta-feira puderam sentir e ver como o Espírito Santo estava movendo, né? De tal forma que o tempo não foi suficiente para que fossem distribuído tudo aquilo que Deus tinha, né? Na verdade, ficou muita coisa que poderia ser trazida, irmãos, né? O tempo não deu tempo para que tudo fosse trazido. Mas nós sabemos que aquelas bênçãos, elas estão ainda no poder do Espírito Santo, né? Aleluia! Está sob ainda o controle do Espírito Santo para ser derramado em nossos corações. Amém? Nós temos que aprender isto, né? Que um avivamento não termina. Eu não creio que um avivamento termina com o último culto. O avivamento, ele deve prosseguir. Não é verdade? É, irmão Branham fala isso, viu? Sabia? Ele chega a dizer isto. Olha aqui o que ele fala aqui nesta mensagem. O grande reavivamento vindouro. E o derramamento do Espírito Santo. Ele fala aqui no parágrafo 47 desta mensagem. Ele diz, veja, o Espírito Santo, quando ele vier, ele vos guiará e conduzirá em toda a verdade e vos revelará as coisas que estão por vir. Amém? Você crê que Deus já revelou isso para você? Ele já revelou isso para nós. Nós já sabemos tudo o que vai acontecer, irmãos. Essa igreja é uma igreja consciente. Nós somos um povo consciente, graças a Deus, de tudo que vai acontecer. Por isso as coisas que estão acontecendo não é surpresa para nós. É simplesmente uma demonstração, uma prova daquilo que nós já sabemos. Não é verdade? Graças a Deus pela revelação da palavra de Deus. Amém? Jesus disse em São Lucas 17, versículo 26 a partir, ele tomou os dias semelhança aos dias de Noé, não é isso? Ele disse como foi nos dias de Noé, assim seria nos dias da vinda do Filho do Homem. Mas eu quero dizer para você, eu quero dizer para a nossa geração, que nós somos muito mais inexcusável, essa geração será muito mais inexcusável diante de Deus, do que aquela geração. Porque aquela geração de Noé, ela tinha um homem lá num certo lugar, trabalhando, preparando uma arca, fabricando uma arca e dizendo para o povo que ia vir chuva sobre a terra e que Deus ia inundar toda a terra e todos os seres terrestres iriam morrer. Esta era a mensagem de Noé. Não é verdade? Mas tem uma coisa, meu irmão.
Não é somente eles tinham, Noé só tinha aquilo para dizer. Noé só tinha de dizer assim: Deus falou comigo. Isto é algo que eu recebi de Deus. Isso que eu estou pregando para vocês. Mas aquele povo, não tinha, eles não tinham, eles não sabiam, irmãos, não tinham. Eles não tinham uma prova. Eles não tinham uma prova que aquilo ia acontecer. Cientificamente, Bíblia, eles não tinham uma Bíblia para eles ler, que mostrava o fim das coisas. Como você sabe, como nós sabemos. Graças a Deus, que não será surpresa para você, minha irmã. Não será surpresa para nós, irmão Marcelo. Aleluia! Quando você estiver ali caminhando numa rua de ouro, isso não será surpresa para você. Você simplesmente vai dizer: é isso que eu ouvi durante os meus dias na terra. Eu ouvi isto. E assim sucessivamente. Aleluia! Quando você se deparar diante daquela mesa de milhares e milhares de quilômetros, e o nosso amado Senhor Jesus Cristo vindo com uma toalha e enxugando todas as lágrimas, não será surpresa para você, não será surpresa para nós. Você vai dizer: eu ouvi isso. Por longos anos eu ouvi essa pregação. Eu ouvi que isso ia acontecer. Mas eles não tinham. Não tinha. Não tinha como provar. Eles não conheciam o futuro. Tudo que eles tinham era aquilo. Graças a Deus, irmãos, por Deus ter aberto os nossos olhos para ver as coisas que nós temos visto, estamos vendo, estamos contemplando diante de nós. Poder e demonstração do Espírito Santo. Sinais, maravilhas sendo operadas, não é? Quantos testemunhos maravilhosos nós temos recebido. Temos participado, temos vivenciado testemunhos maravilhosos que Deus tem operado e vai operar, e está continuando a operar, porque Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Aleluia! Então não será surpresa, será simplesmente uma confirmação, não é verdade, irmã Maria? Não é verdade, né? Será uma confirmação. Aleluia, quando você começar a ver algo extraordinário, algo maravilhoso, que os nossos olhos vão ver, porque a Bíblia diz que os nossos olhos agora não podem, nosso pensamento não consegue imaginar, e você vai ver algo. Irmão, não estou aqui lá fazendo lavagem de mente. Nós não somos, nós não temos, não precisamos disso. Nós temos a realidade. Nós estamos falando de uma coisa real. Estamos falando de uma coisa existente. Nós não temos um Deus imaginário. Nós cremos num Deus real e verdadeiro. Aleluia. Amém. Um Deus que nos impulsiona. Um Deus que nos faz, irmãos, reviver. Como nós ouvimos agora. Campanha, poder vivificador, muito tremendo, foi muito tremendo. Nós tivemos a penúltima campanha, o poder do alto. Agora veio esta com poder vivificador. O poder vivificador é maravilhoso. Amém? Porque o poder vivificador é o poder que faz as coisas que estão
morta, reviver. Aquelas que estão morrendo. Se as pessoas parassem, dessem crédito. Quantas pessoas estão precisando do poder vivificador? Quantas pessoas, nesse momento, estão em casa? Estão em outros lugares? Precisando do poder vivificador para reviver, para se despertar, para se levantar, para se recompor. Aleluia! Dizer para si mesmo, eu não vou me conformar com a minha atitude, eu não vou me conformar com os meus pensamentos, eu vou duvidar dos meus pensamentos, eu vou duvidar das minhas atitudes e vou dar crédito à palavra de Deus. Somente assim, meu irmão, nós podemos ser vitoriosos. Não é verdade, amém? Aleluia! Também não será surpresa. Não foi surpresa. Não foi surpresa para aquele jovem rico. Não foi surpresa para ele. Quando ele se deparou naquele lugar de tormento, aonde a sua alma estava em chama, é bíblico, é? Lucas 16. Estou falando de coisas que nós somos avisados, graças a Deus por isso. O que está faltando no povo é dar ouvido, dar atenção ao aviso. Avisado nós somos. Nós somos conscientes das coisas que passaram, que são exemplos das que vão acontecer. Nós estamos conscientes das coisas que estão acontecendo. Estamos conscientes das coisas que vão acontecer. Aí as eras. Nas eras você vê tudo isso. Aleluia. Não será surpresa. Se alguém um dia sentir o fogo da condenação, não será uma surpresa. Ele simplesmente vai entender. Agora eu sei, como o jovem, agora eu sei que aquilo que eu ouvi muitos anos, até mesmo me assentei nos bancos da igreja, até mesmo tive o privilégio de ser batizado, tive o privilégio de comer o pão e beber o vinho em memória do corpo dele. Porque eu ouvi, ele falou que aquele que não comer a minha carne e não beber o meu sangue, não tem vida em si mesmo. Mas eu achei que aquele pregador, quantas pessoas estão desprezando os pregadores. Marca outras coisas. Desprezam aquilo que o irmão Zé leu aqui. Me desculpa, meu irmão, mas eu acho que o Espírito Santo, nós precisamos, não existe avivamento. Não existe avivamento se o povo não for avivado. O que adianta um avivamento se o povo não recebe aquele avivamento? Deus não precisa de avivamento, ele é avivado o tempo todo. Ele disse, eu sou o Senhor e não mudo. Deus não muda não, irmãos. Aleluia.
Deus não muda. Amém. Eu sou Deus e não mudo. Aleluia. E você é uma filha e um filho de Deus. Você tem os traços dele. Você tem o sangue dele. Por que se muda facilmente? Amém? Me ajuda, meu irmão, minha irmã. Me ajuda. Porque Paulo disse: cabe a Deus salvar os crentes. Cabe a Deus salvar os crentes pela loucura da pregação. Às vezes parece uma loucura, mas bem-aventurados foram aqueles, ou seriam bem-aventurados aqueles que dessem ouvido àquele louco lá, construindo aquela arca. Foi considerado como louco. É um louco ali fazendo um barco, fazendo um arco. Falando que vai chover. Da onde vai vir chuva? Mas uma coisa, irmãos, Deus disse, Deus falou a palavra, pronto, acabou. A minha palavra não volta para mim vazia. Amém? Eu tenho muita coisa aqui para nós ver que o Espírito Santo coloca cada coisa em seu devido lugar, né? Amém. Que Deus tenha misericórdia. Porque a coisa mais ruim é um piso mal assentado, né? Né, irmão Boy? Você trabalha de pedreiro, os irmãos que trabalham. Fica ruim, né? Fica. Então, assim é a palavra de Deus. Né? A mensagem tem que ser. Que o Espírito Santo venha colocar cada pedrinha no seu devido lugar. O templo foi construído assim, irmã. O templo foi construído, o templo de Moisés foi construído assim, de Salomão, né? Foi construído assim. Eles traziam os materiais. A Bíblia diz que lá não houve um barulho de serrote nem de martelo para quebrar pedaço de tijolo, uma pontinha de tijolo. Ou serrar uma pontinha de madeira, não. As coisas encaixavam perfeitamente. Né? De repente, tinha uma pedra lá, eles tentaram colocar essa pedra. O pedreiro ia lá, não tinha lugar para essa pedra. Foi, até um certo ponto da construção. Aí chegou o lugar. Eu creio que no final da construção, né, irmão boy? Aí estava o lugar certinho daquela pedra. A pedra lá, ó. Aleluia, a pedra de coroa. A pedra, Paulo disse que aquela pedra era Cristo. Amém. Aleluia. Amém. Ele é o selo. Amém, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Me ajudem aí, irmãos. Aqui está a palavra de Deus. Eu tinha aqui um assunto aqui que eu havia, mas Deus vai nos dar em outro momento. Lendo a mensagem Maior Batalha Jamais Pelejada, parágrafo 39 daquela mensagem, uma mensagem bem antiga, nós temos ela. Ele disse que nós somos controlados por dois poderes. Dois poderes. Eu ia falar hoje sobre esses dois poderes, mas vamos deixar o Espírito Santo mover da maneira que ele quiser, né? Amém. Agora, nós temos que aprender isso, que nós estamos movidos ou por um ou por outro. Está vendo? O irmão Bruno falou sobre os dois poderes. Mas nós estamos agora, o Espírito Santo nos levou a nós ver o valor da palavra. Né? A palavra que nós temos, ele nos deu. Então, irmãos, nós temos que
mantermos nossos olhos, nossos pensamentos nisso, olhar e procurar, descobrir e manter, e respeitar o valor da palavra. Amém? Porque é o valor da palavra é que vai nos dar toda a nossa vitória. Toda a nossa vitória, ela está segura na palavra de Deus. Se a palavra falhar, você vai perecer. Se a palavra falhasse, porque ela não falha. Ele, a Bíblia mesmo diz que a minha palavra dele não falha. O João falou isso, né? A palavra que não pode falhar. Ela não pode falhar, meu irmão. Ela não pode falhar, Moliano. Aleluia, minha irmã. Ela não pode falhar. Porque você deixou tudo. Você desprezou o mundo. Você deixou a bebida. Você deixou as drogas. Pessoas que usam, né? Deixaram, graças a Deus. Porque o poder vivificador faz isso. Ele faz uma limpeza nas nossas vidas. E nós deixamos. Nós deixamos. Eu me lembro que eu deixei o mundo jovem para servir o Senhor. Eu era um jovem. Mas eu pude ter o privilégio de conhecer o Senhor Jesus. Aleluia. Ele cruzou o meu caminho. E hoje eu posso dizer, como salmista, né? Fui moço, hoje sou velho. O salmista disse, eu fui moço, hoje sou velho. Nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Fui moço, hoje sou velho, mas Deus nunca me desamparou. Deus nunca me abandonou. Antes tem me honrado acima daquilo que eu pudesse até mesmo merecer. Acima dos meus merecimentos. Eu sou grato a Deus por isso. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Eu falo isso, meu irmão, de gratidão a Deus. Eu falo isso é porque a gente fica, se empolga mesmo com os milagres, com as maravilhas que Deus faz na nossa vida, né? Aleluia. Amém. Amém! Aleluia! Nós estávamos lá no avivamento, né? Vamos ver. Vamos ver para onde nós vamos agora. Aleluia. Amém? Aleluia. Nós vamos. E aí eu estava dizendo. Então, aí o que, que Deus veio, me mostrou? Lembrei de um versículo da Bíblia. Enquanto eu estava ali, joelhei para orar. Assim que eu joelhei, me veio um versículo da Bíblia. E esse versículo está em Salmo 23. Salmo mais conhecido. Não é? É um salmo que todo mundo conhece. Deus vai me dar esse salmo. Amém? Ele está no versículo 5. Deus me deu isso aqui, ó. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Vamos ficar de pé, vamos ler a palavra, né? Em respeito à palavra do Senhor. Amém? Eu creio que Deus vai confirmar isso aqui para nós, nesta noite. Logo nós estaremos encerrando, dentro do tempo, né? Jesus disse, nem por muito falar, mas o importante é nós assimilar, amém, tudo aquilo que ele tem para nós, né? Glória a Deus, amém? Aleluia! Aleluia. Eu não lembro, irmão, de ter falado, ter lido esse salmo para falar, para pregar. A gente lê ele quando vai orar pelas pessoas, né? E no momento de dificuldade, muitas das vezes. A verdade é que esse salmo é mais usado nessas horas, né, irmão Boris? Nas horas mais difíceis. As pessoas até deixam a Bíblia aberta, no Salmo 23, nada contra isso, é bom, né? É,
é válido. Deus honra isso, né? Graças a Deus. Mas então, veja bem, irmãos, aqui está a felicidade de termos o Senhor como nosso pastor. Que tema, hein? Que tema, né? Olha, a felicidade de termos o Senhor como nosso pastor. Amém? Então, o teu pastor, o verdadeiro pastor, é o Senhor Jesus Cristo. Amém? O nosso pastor, ele é um instrumento nas mãos de Deus. Um que Deus usa para conduzir a sua igreja. Aleluia, aleluia, amém? Amém? Mas o nosso verdadeiro pastor é o Espírito Santo, o Senhor Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Aleluia, aleluia. É Ele é que dá vida para o nosso pastor, é Ele que dá alimento para o nosso pastor, é Ele que sustenta o nosso pastor, de tal forma que Ele consegue nos conduzir nessa hora que nós estamos vivendo, aleluia, em pastos verdejantes. O que quer dizer pastos verdejantes? São abundância, são fartura, né, irmão? Fartura. A Bíblia fala que é em pastos verdejantes. Coloca uma res num pasto verdejante, você vai ver que logo ela vai se rebustecer, ela vai se nutrir. Agora coloca ela num pasto seco, lá num deserto seco. Ela vai definhar, né, irmão Vassi? Vai definhar, não tem força, não tem vigor. Mas ele nos leva para os pastos verdejantes. Aleluia, onde há abundância. Amém. Amém. Então o Senhor é o meu pastor. Amém. Amém. Aleluia. E nada me faltará. Aí você vai dizer, pastor, mas Salmo 23. Eu sei de cor. Tem muitos meninos, criança que leu Salmo 23 de cor. Eu sei disso. Mas, irmão, nós estamos ainda sobre, e vamos permanecer todo o tempo, sobre a influência do poder vivificador. Amém? Amém? Esse poder vivificador não é só da campanha, não, irmão. Esse poder vivificador vai nos conduzir em todos os dias da nossa vida. Esse poder vivificador vai vivificar os nossos corpos se um dia descermos da sepultura. Aleluia! Meu Deus. Então, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deus Santo, vivifica a tua palavra em nossos corações. Amém. Podeis assentar, irmãos. Aleluia! Glória a Deus! Eu vou seguir a leitura aqui, até chegarmos mais adiante, né? Se vocês quiserem me acompanhar, acompanhem. Versículo 2. Deitar-me faz em verdes pasto. Deus não quer, irmão, Deus não quer nem ver nós desnutridos espiritualmente, não. Né? Porque às vezes preocupamos muito, né, com a nutrição externa, no corpo e tal, né? Mas Ele está preocupado com a nossa nutrição espiritual. Ele está preocupado com a nossa alma. Se ela está bem nutrida. Se ela não está definhada. Ele não quer. Vocês concordam comigo? Amém? Então diga amém. Aleluia. Glória a Deus, não tenha desânimo, irmã, irmão, de dizer amém, não. Pode dizer amém. Glória a Deus, porque ó, o melhor lugar, ó, vocês sabem disso,
O melhor lugar, irmã, irmão, o melhor lugar que eu, que você poderia, nós poderíamos estar hoje, agora, é aqui, na casa de Deus. Esse é o melhor lugar para mim e para você. Se nós estivéssemos no mundo, se nós vivêssemos segundo o curso do mundo, quem sabe seria lá num campo de futebol. Né? Lá, e se estivesse lá, como vocês viram o irmão Zé dando testemunho dele ontem, né, irmão Zé do Carmo? Ele pulou alambrado, invadiu o campo, porque o time dele ganhou uma coisa assim que ele torcia. Ele pulou o alambrado para dentro. Agora o irmão Brando, inclusive, fala isso. Quando nós vivíamos no mundo, irmão, se você ia numa festa, os dançarinos, por exemplo, né? Os dançarinos que iam numa festa de dança, eles, quanto mais a música fosse mais badalada, né? mais entusiasmo dava, não é isso? Por quê? Porque nós éramos controlados pelo poder. Nós éramos controlados por outro poder. Um poder que não é de Deus. Né? Agora, se nós, controlados por aquele poder, igual eu, quantas das vezes eu chegava machucado, vindo do futebol, machucava, no outro dia de manhã tinha que sair, levantar cedinho, trabalhar o dia inteiro, tem que estar até arrastando o corpo todo machucado. E agora, para Deus, a gente... Deus! Para Deus as coisas são tão difíceis, né? Mas nem para todos, é claro, né, irmãos? Não para todos. É claro que tem aqueles que dão a vida pela palavra. Sim. Amém? Aleluia! Glória a Deus! E você está dando exemplo também, sabe disso? Você está influenciando os demais. Aleluia! Amém! Ô mãe, mães, se eu pedir o possível. Mãe que está em casa, vai ouvir essa gravação, está sendo gravada. Você não acha que você fica em casa? Tudo bem colocado, é claro, eu não estou aqui, mas, irmãos, o Espírito Santo, ele precisa falar conosco. Nós aprendemos que o Espírito Santo nos guiaria em toda a verdade. A Bíblia falou isso, não é? Amém? Vocês concordam? Amém? A Bíblia diz que ele nos guiaria em toda a verdade. Então, para nós ser guiado corretamente, ele tem que trazer a verdade para nós. Amém? É a verdade que nos liberta, irmão. Nós temos que ouvir e dar graças a Deus. Por ouvir a verdade, porque é a verdade que liberta. Aleluia! Então, veja bem, será que essa mãe não está influenciando seu filho, sua filha, a desanimar? Está dando uma injeção de gelo nos seus filhos, quem sabe? Os nossos filhos precisam de uma injeção de poder. Amém? Precisa de uma injeção do poder vivificador. Porque os dias são maus. E o poder satânico está dominando, irmãos. E o poder, o príncipe das trevas, o príncipe deste mundo. Nós estamos... Que Paulo falou isso? Nós estamos lutando contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Mesmo aqui, você tem que lutar. Porque se você não lutar consigo mesmo, o diabo pode roubar o teu sentimento. O diabo pode roubar dentro da igreja o seu sentimento. E colocar em você um sentimento de intriga, de ódio. Aleluia.
mas o Espírito Santo não. Aleluia. O Espírito Santo nos guia em toda a verdade. Aleluia. Amém. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Que coisa maravilhosa, né? Sabe o que é que... Irmãos, sabe o que é que faz isso? O que nós precisamos, aprendemos inclusive nessa campanha, né? Foi muito enfatizado. Nós precisamos realmente desse poder vivificador, porque esse poder vivificador vivifica a palavra. Porque Paulo disse que a palavra é viva e eficaz. Mas para que essa palavra seja viva, tem que haver um espírito de vida sobre ela. Então nós precisamos, irmão, desse espírito da palavra. Estão entendendo? Paulo disse, a letra mata, mas o espírito vivifica. Então nós precisamos do espírito que vivifica. O que ele está fazendo para nós nessa noite aqui, ó, é uma prova viva. Está sendo vivificado para nós. Refrigera minha alma. Oh, irmãos, é uma coisa que nós precisamos é de refrigério. Há uma tensão nervosa. Irmãos, se nós não procurar o refrigério da palavra, nós vamos entrar em colapso. Vamos entrar em colapso. Aí você vai, a sua pressão sobe, aquela coisa toda, e você vai ver, tudo aquilo é um agitamento, tudo aquilo é o sistema nervoso, agitado, por causa da agitação do mundo. Então nós precisamos, mas está aqui, ó, está aqui. Aleluia! Precisamos do refrigério. É uma oração. Refrigera minha alma, Senhor. Aleluia. Aleluia. Abranda o meu coração. Aleluia. Que coisa maravilhosa. Amém. Guia-me pela tua verdade. Ou melhor, guia-me pela vereda da justiça. Por amor. Olha aqui. Que coisa, olha aqui. Eu não estou preocupado, irmão, de nós. Quanto que nós vamos avançar? Eu estou preocupado com quanto que nós vamos assimilar. Amém. Amém? Porque a mensagem nossa do mês é justamente baseada nisso. Foi um pequeno tema. Poucas palavras. O irmão Brana deu aquele exemplo, né? Daquele menino que achou aquele pequeno selo. Um papelzinho pequenininho. Ele foi lá, trocou por um picolé e coisa assim, por um dólar, uma coisa assim. E ele falou também daquele assassino, ou melhor, não assassino, aquele homem, aquele guerreiro, soldado, né, que foi aquele que foi, correu da guerra, e por, ele ficou com medo, e ele fugitivo da... Desertou, e ele então foi condenado ao fuzilamento. Aí ele fala sobre aquele jovem, aquele homem, né, aquele soldado. Então, quando o amigo dele intercedeu por ele para o governador, para que perdoasse ele, o governador pegou um pequeno pedaço de papel e escreveu no pedaço de papel, perdoado. Mas quando aquele companheiro, colega dele chegou no cárcere e mostrou para ele, que aquela assinatura era do governador, que havia perdoado, e ele descreu. Ele não creu. Aí o irmão Brana fala, ele fala aqui nessa mensagem, vocês vão ver. Ele fala aqui, ó. Fala, eu vou até ler para os irmãos aqui, porque está na mão. Está na mão. Né? Então, o irmão Brana fala assim, ó. Ele vai falar aqui, quer ver?
Olha o que, que ele falou aqui, ó. O que fez a diferença, o que fazia a diferença, o Mombrão falou aqui, o que fez a diferença naquele pedacinho de papel não era o papel. Não era o tamanho do papel, não era a qualidade do papel. O que fazia a diferença ali, irmão, era a assinatura do governador e aquela palavra, perdoado. Não era o papel, era o perdão. É o que as pessoas estão rejeitando. Cristo nos perdoou, meu irmão. Aleluia! Colossenses capítulo 2, versículo 13. Paulo disse que Cristo nos vivificou. Amém? Ele fala que ele nos vivificou juntamente com ele. Aleluia! A vida que ele tem, você tem também. Você tem a vida de Deus em você. Você foi vivificado com a vida dele. Essa vida nossa que um dia acaba, meu irmão. Mas essa vida, a verdadeira vida que você tem, essa irá com você para a sepultura. Aleluia! Um dia essa vida vai vivificar os seus restos mortais. Aleluia! Glória a Deus! Quando aquele poder vivificador descer ali, meu irmão, e levantará dali um corpo incorruptível. Aleluia. Quando os nossos irmãos, porque quem sabe nós também vamos passar por lá, né, irmãos? Quando os nossos restos mortais, os nossos irmãos, inclusive, que já foram, quando eles começarem, quando aquele novo corpo surgir, não será surpresa para eles. Eles vão dizer, é isso que nós esperávamos. Nós vivemos para isso. Eu ia à igreja, é por isso. Eu servi ao meu Deus. Foi por isso que eu servi ao meu Deus. Aleluia. Glória a Deus. Amém, amém. Glória a Deus, glorifique a Deus. Você está no lugar. Você está no lugar. Se você estivesse no mundo, você estava fazendo outra coisa. Mas você não está, porque você não é do mundo. Aleluia. Você não está num salão de dança, porque você não é do mundo. Você não está num campo de futebol, porque você não é do mundo. Você está na casa de Deus, porque você é filho e filha de Deus. Você está na casa do Pai. Aleluia, alimentando do maná. Aleluia. Glória a Deus. Então, vocês aprenderam? Não é o papel. Era a assinatura do governador e aquela palavrinha, perdoado. Perdoado estão os seus pecados. Glória a Deus. Que Deus, seus acusadores foram embora. Ninguém te condenaram? Não. Eu também não te condeno. Aleluia. Eu também não te condeno. Vai e não peques mais. Perdoados estão os seus pecados. Aleluia. Perdoados estão os seus pecados. Aleluia. Glória a Deus. Mas olha aqui, então vamos aqui.
né? Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Irmão, isso aqui é uma coisa tremenda. Vocês, às vezes, irmão, às vezes as pessoas desprezam o nome de Jesus. As pessoas, às vezes, desprezam o nome dele. Mas vocês não sabem o valor que ele dá no seu nome. Sabe por quê? Vocês sabem disso. Sabe por quê que aquele povo não foi destruído no deserto? Todos, totalmente. Deus não fez aquilo por amor do seu nome. Para que, para manter o seu nome. Para que o seu nome não fosse mal visto. Por isso eles, a Bíblia diz, Paulo veio depois e diz que ele suportou aquele povo, irmãos. Por não sei quantos anos ele fala ali, por muitos anos ele suportou aquele povo, por 40 anos, né, na verdade, por 40 anos ele suportou aquele povo, aquelas rebeldias, tudo aquilo, por amor do nome dele, porque ele tinha um nome a zelar, ele tinha um nome a cuidar. Deus respeita o seu nome. Aleluia! E eu digo para você que o diabo também respeita. E você pode levantar sua mão agora e dizer: glória a Deus, porque eu tenho esse nome comigo. Glória a Deus, porque eu tenho esse nome na minha vida. Aleluia! Ele tem que respeitar. Aleluia. Olha aqui o que o salmista diz aqui, ó. Por amor do seu nome, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Aleluia. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, ele está comigo, está com você. Quantas vezes ele tem nos guardado, né? Aleluia. Ainda que você anda pelo vale da sombra da morte, eu me lembro, irmãos, o irmão Brando conta de uma irmã, de uma mulher. Aquela mulher, ela teve um câncer no seu seio. E o câncer estava tão agravado que o câncer já havia comido tudo, estava atingindo as costelas daquela senhora, daquela mulher. E ela foi ao médico. De um médico, ele mandou para um outro médico especialista. E ele chegou e disse: a única coisa, temos que operar. Nós temos que fazer a cirurgia. Mas pensa, irmão, a cirurgia? Que cirurgia? Como seria difícil essa cirurgia? O câncer já havia comido tudo, até chegar nas costelas. E aquele médico, embora sendo um diácono numa igreja, ele não cria em cura divina. Nem ele, nem a enfermeira que assistia com ele. Não cria. E aquela mulher foi levada, então, para a cirurgia. Ela foi levada para a mesa de cirurgia. Mas quando eles foram levando aquela mulher para a mesa de cirurgia, irmã Valdete, para ser operada, o esposo dela pediu para o médico se ele permitiria que ele fosse lá para o fundo da sala de cirurgia para orar. Se ele permitia que ele fosse lá para orar. O médico permitiu, já que você não vai ficar aqui para assistir, porque o médico tinha medo dele ver a cirurgia e desmaiar, porque realmente a cirurgia era de alto risco e pesada. Uma cirurgia muito pesada. Então aquele irmão, agora pensa bem.
ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. Aleluia. Aleluia. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Aleluia. Porque tu estás comigo. Aquele homem, aquele esposo, tinha uma confiança, tinha uma fé, era um crente. E ele pediu para o médico, se ele pudesse então ir ali para o fundo, para orar pela esposa dele, enquanto fosse feita a cirurgia. E ele permitiu. E ele entrou então, irmãos, estava orando. E quando eles fizeram os preparativos, e que vieram então, que foram levantar o lençol para efetuar a cirurgia, quando eles levantaram o lençol, nada de câncer havia ali. Aleluia! Ela foi poderosamente curada. Aleluia! Por isso, irmãos, realmente a oração muda as coisas. Nós estamos lendo uma oração. Aleluia! Nós estamos lendo nesta noite uma oração de felicidade. A felicidade de termos o Senhor. Tem muita gente crente, tem muita gente na igreja infeliz. Precisamos de ser feliz. Amém. Aleluia. Feliz. Eu sou feliz. Eu sou feliz. Diga, eu sou feliz. Eu sou feliz. Eu sou feliz. Você é feliz? Devemos ser felizes. Porque nós servimos este Deus. Aleluia. Um Deus que ainda que entramos pelo vale da sombra da morte, mas ele se faz presente. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Amém. Prepara-me uma mesa perante mim. Eu não terminei o versículo, né? Porque, olha aqui, ó. Mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara, ah. Tem hora que às vezes nós temos que apanhar um pouquinho também, né? Tem hora que temos que levar um cutucão mesmo, né? Tem hora que nós temos que levar uma varada também, precisamos sim. Mas essas varadas aqui, irmãos, ela não é para desanimar você, não. Ela não é para nos desanimar, não. Aleluia! A tua vara e o teu cajado me consolam. Aleluia! Amém. Deus castiga, Deus corrige e castiga quem tem chamado por filho. Ele diz, qual o pai que não corrige o filho? Por que o pai corrige o filho? Porque ele não quer ver ele em caminhos errados. Ele não quer ver ele sendo atropelado e tantas outras coisas, né? Por isso ele corrige, porque ele ama. O resultado é esse, porque ele ama. Por que Deus nos corrige? Porque Ele nos ama. Amém. Aleluia! Ele não nos quer ver, irmãos, perdidos. É verdade. Glória a Deus. Aleluia. Amém. Prepara-me uma mesa perante mim. Agora isso aqui mexe com nós, né? Ah, meu Deus, nos ajuda, Senhor, a viver essa palavra. Amém? Amém. Amém. Eu peço a Deus, peço mesmo de coração, que Deus me ajude a viver Amém. Isso aqui. Porque não adianta também. Não adianta também. Eu tenho 54 anos, praticamente, estou indo. 54 anos que eu carrego essa Bíblia. A Bíblia, a palavra de Deus. Mas isso não vai adiantar nada. Isso não vai me adiantar nada.
se eu não viver isso aqui. Se eu não crer no que eu carrego. O que vai me manter vivo é a credibilidade na palavra. É. Aleluia. Aleluia. E o que está faltando hoje, né? Está faltando. Olha aqui o que o irmão Brana disse aqui. Agora, nessa pequena porção das escrituras que eu tenho aqui, em consideração para um texto, é uma coisinha tão pequena, cinco pequenas palavras, mas o que o torna o que é porque é a escritura. Amém? A valorização da palavra. A palavra é muito valiosa. Amém? Você acha? Você crê? Aleluia! Não importa se é uma palavrinha. É o valor da palavra. Não é carregar a Bíblia só, embora isso pode te livrar também. É uma coisa que o cristão, irmão Bruno, diz que cada cristão deve ter uma Bíblia, carregar a sua Bíblia. Eu já falei aqui, vou repetir. Uma irmã que foi salva, foi, eu creio que foi um crente, foi salvo pela Bíblia. Ele estava conduzindo a sua Bíblia aqui no peito e um assaltante atirou contra ele, a bala pegou na Bíblia e não perfurou e não atingiu ele. Mesmo ela, carregando ela ainda assim te livra, te guarda, te sustenta. Mas o importante é o conteúdo, é o que está aqui dentro. Aleluia! O que vai nos levar para a glória é o que está escrito aqui dentro. Aleluia! Amém! É o valor da palavra. A palavra era, no princípio, um pensamento de Deus. E então se tornou, depois, um pensamento. A palavra é um pensamento expresso. Então, essas coisas que nós estamos lendo aqui, irmãos, são os pensamentos expressos de Deus. Deus pensou, o profeta falou, eu creio. Deus pensou, o profeta falou, eu creio. Aleluia! Aleluia. E quando Deus pensa em algo, quando Ele expressa seu pensamento, torna-se um documento assinado. Aleluia! Aleluia. Amém. Amém! Tudo que Deus vale e tudo que Deus é, está por trás dessa palavra. Amém. Ah, se as pessoas recebem essa palavra, estão recebendo Deus. É. Se você acolhe essa palavra, você está acolhendo Deus. Mas se as pessoas rejeitam, estão rejeitando Deus. É verdade. Né? Nenhum homem ou mulher, nenhum homem é melhor do que sua palavra. E toda a Bíblia é. São profetas que subiram ao lugar onde falamos hoje das águas, né? E Deus permitiu que eles vissem de antemão o que ele falou no princípio. Graças a Deus por isso. Amém? Graças a Deus que ele deu. Nosso João foi levado lá para a ilha de Pátimos, meus irmãos. Onde só havia serpente. Eles levaram ele para lá para ser morto, picado por serpente. Mas, em vez da serpente picar João,
Deus deu a revelação para o nosso precioso João. Aleluia! E ele viu as coisas que haviam de acontecer. Aleluia! E relatou para nós. Oh, meu Deus, como é rico essa palavra. Como é rico. Aleluia! Glória a Deus. Amém. Prepara um hino aí, irmão Hebreu. Para nós louvarmos ao Senhor. Aleluia. Tem muita coisa aqui, mas eu creio que Deus já tem nos dado algo que vai nos ajudar a vencer. Vai nos ajudar a vencer segunda-feira, não vai? Amém? Vai nos ajudar a vencer a semana? É muito pouco. Tem que ajudar mais. Vai nos ajudar até o fim. Aleluia. Até aquele grande dia. Amém? Oh, glória a Deus. Aleluia. Amém. Eu, João, que também sou vosso irmão, eu também sou João. Sou vosso irmão e companheiro, viu, irmão? Na aflição e no reino e na paciência de Jesus Cristo. Agora, eu não estava na ilha chamada Pátimos, João estava, né? Estava na ilha chamada Pátimos. Por causa do quê? Bom, você estava lá. João, por que você foi para a ilha de Pátimos, João? Porque você matou alguém? Você pecou, João? Você fez cometeu um delito? Não. Não é. Olha aqui. E na paciência de Jesus Cristo, estava na ilha chamada Pátimos, por causa da palavra de Deus e pelo testemunho de Jesus Cristo. Por que é que você está aqui nessa noite? Por que é que nós estamos aqui nessa noite, irmão? Pela palavra do Senhor, pelo testemunho que Ele deu. Aleluia, irmã! Nós estamos aqui pelo testemunho de Jesus Cristo. Oh, que testemunho! Que testemunho! Que testemunho maravilhoso! Oh, Pai! Olha aqui, que testemunho aqui. Agora vamos lá para o 17. Eu, quando vi... Mas é tanta coisa aqui que nós tínhamos que ler, meu Deus do céu. Como é bom, hein? Isso é o poder vivificador. Amém. É, o poder vivificador vivifica. Amém. Às vezes a palavra fica... Quantas pessoas, irmãos, é verdade. Tem pessoas que a palavra está morta para eles. Precisa do poder vivificador. É verdade. Por isso que é bom estar na presença do Senhor. Eu já estou convidando vocês. Já quero lançar o convite para a igreja, para todos. Dia 27, 28 e 29 de julho vai ter a consagração. Vocês já estão convocados. Deus vai continuar nos abençoando. Eu não estou aqui dizendo que vou fazer nada diferente. Não é isso, não. Não é isso. Eu estou aqui dizendo que o Espírito Santo vai abençoar ricamente. Amém? Eu fiquei maravilhado ontem lá, a quantidade de irmãos, as irmãs participaram e como o Espírito Santo moveu ali, irmãos. Ali ontem de manhã. Olha, irmãos, o que aconteceu ali, irmão Elcim, irmão Bode, irmã Liana, os irmãos que estavam ali. Olha, às vezes, você vai em muitos cultos e você não vê um mover tão nítido igual foi ali. Deus vivificando a palavra. O pastor Marlon, ele começou... Ele nem leu a escritura do tema. E ele, não era ele que ia falar, ele ia passar para o pastor Wesley. Deus conduziu ele de uma maneira que, se fosse para ir o dia todo, nós íamos, né? Parou uma hora, mas se fosse para continuar, nós íamos. Né? Como estava leve. É porque a palavra estava sendo vivificada. É igual, amém? O poder vivificador, irmã Lucijane, irmã Elizabeth,
É igual você jogar uma semente, né? Você semeia a semente lá no seu canteiro, faz um canteiro e semeia. Aí deixa lá. Aí você pega um regador, gente. Com 2, 3 dias, 2, 5 dias, você vai lá, você vai ver que já está tudo brotando. Por quê? O poder vivificador, o poder vivificador faz isso. Amém? Ele, a água é vida. O poder vivificador é vida. Você às vezes passa na rua aí, em algum lugar, você não vê nada. Deixa chover para você ver. Loguinho você vê um pé de capim aqui, outro ali. Por quê? Porque a água molhou, o poder vivificador levantou. Amém. Glória a Deus. E o poder vivificador veio nessa era final. Realmente, para vivificar, para restaurar. Aleluia. Para restaurar o que se havia perdido. Ei, Deus bom, hein? Aleluia. Oh, eu fui arrebatado em espírito no dia do Senhor. Aí, ó. Você quer saber? O dia do Senhor já potencialmente já foi visto. As coisas que vão acontecer, né, irmão Vassi? Por isso não é surpresa. Não é surpresa. Nós estamos simplesmente aguardando, irmão Mateus. Só estamos aguardando aquele momento, aquela hora, né? Aleluia. Aqueles portões vão se abrir. Aleluia. Abre os portões eternos. Oh, o profeta viu isso há muitos anos, irmão. Deus mostrou isso, eu creio que foi para o profeta Zacarias, não me lembro, me ajuda se vocês puderem, né? Mas ele viu esses portões sendo abertos. Abri, ó, portões eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Aleluia. Só que dessa feita, ele não estará sozinho. Que é um gol, glória a Deus, aleluia, não é verdade, irmã Leandro? Me ajuda, meu irmão, fala, irmão Juliano, amém. Porque até a hora que eu misturo, irmão é um. Eliana com o Juliano. Irmão Juliano, não é verdade, irmão Juliano? Aleluia, né? Glória a Deus! Amém, irmão. É ver se com um na agulha, tem certeza. Oh, glória a Deus! Meu tempo está vencendo aqui. Deixa eu vou passar para vocês ali. Eu vi, olha aqui, eu fui arrebatado em espírito no dia do Senhor e ouvi detrás de mim uma grande voz, como de trombeta, que dizia: o que vês, escreve-o num livro. Aleluia, aleluia. Amém, aleluia, aleluia. Glória a Deus. O que vê, escreve num livro. As 7 igrejas. Amém. Eu me lembro agora do velho Jó. Me lembrei do velho Jó, meu irmão. Velho Jó, irmão Mateus. Todo cheio de lepra ali. Sentado na cinza. Sentado na cinza. Se coçando com telha, irmã. Minha irmã. Me ajuda a falar. Manilha. Velho Jó. Sentado ali, irmão Boys, coçando. Deitado ali.
desprezado pela família, desprezado pelos amigos, desprezado pela esposa, acusado de ser pecador secreto, ser deitado ali na cinza, mas de repente, aleluia, o irmão Branco disse que esses homens tiveram o privilégio de ver ao longe. Eita! Aleluia! De repente aquele homem teve uma visão. Glória a Deus! E aquele homem teve uma visão, meu irmão. E ele disse, olha aqui, deixa eu ler para ficar bom. Jó 19. Jó 19. Aleluia, vou ler para ficar melhor. Amém? Glorifique a Deus, me ajuda aí, irmão. Me ajuda aí para não parar, né? Não pode parar. Não pode, esse poder não pode parar. Essa alegria não vai mais sair. Essa alegria não vai mais sair. Essa alegria não vai mais sair. De dentro do meu coração, essa alegria não vai mais sair. Essa alegria não vai mais sair. Essa alegria não vai mais sair. De dentro do meu coração, o crente ora, o fogo cai lá do céu. O salvo em Cristo sabe para onde vai. Para o céu o crente ora, fogo. Aleluia. É. Jó 19, 25, né? Eu estava olhando no 29, desculpa, irmãos. Eu misturei 19 com 29. Espera aí. Nem... Amém. Aleluia. Glória a Deus. Essa alegria não vai mais sair, né? Amém. 25, mas vamos ler aqui. Aleluia. Quem me... Vou ler aqui, vou começar aqui. Aqui ele fala, no 17, que o meu barro se tornou estranho à minha mulher. E a minha súplica aos filhos do meu corpo, está vendo? Até os rapazes me desprezam. E levantaram-me, e levantando-me eu, falam contra mim. Todos os homens do meu secreto conselho me abominam. E até os que eu amava se tornaram contra mim. Os meus ossos se apegaram à minha pele e à minha carne, e escapei só com a pele dos dentes. Tudo aquela chaga maligna havia comido, toda a sua pele. Compadecei-vos de mim, amigos meus, compadecei-vos de mim, porque a mão de Deus me tocou. Ali foi uma prova, irmãos. Deus estava provando para o inimigo. Mas tem uma coisa, meu irmão. Temos que ter temor de Deus. Porque muitas das vezes, como Deus permitiu ele tocar em Jó. Só que ele permitiu, Deus permitiu Satanás tocar em Jó, para provar, para mostrar a integridade de Jó. Mas Deus pode permitir também uma doença sobre a pessoa por negligência, por transgressão. Jó disse aqui, ó, compadecei-vos de mim, amigos meus, compadecei-vos de mim, porque a mão de Deus me tocou. Ele pensou que estava sendo provado por Deus. Mas Deus permitiu para mostrar. Deus queria mostrar para Satanás a integridade de Jó. Amém? Por que me persegues assim como Deus?
e da minha carne vos não fartais? Quem me dera agora, olha aqui, eu lembrei dessa passagem, porque nós estávamos lendo o Apocalipse, João na ilha de Pátimo, né? Ele viu essas coisas, e Deus disse para ele, escreve essas coisas, e envia as sete igrejas da Ásia Menor. Aleluia. Aleluia! Deus mandou escrever, e Jó disse aqui no versículo 23 do capítulo 19, quem me dera agora que as minhas palavras se escrevessem, quem me dera que se escrevesse num livro, está aqui, Jó. Aleluia. Está escrito na Bíblia. Aleluia. Aleluia. E que, com pena de ferro e com chumbo, para sempre fosse esculpida na rocha. E depois, porque eu sei que o meu Redentor vive. Amém. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus, eu sei que o meu Redentor vive. O reconhecimento de Deus, o reconhecimento de reconhecer quem é o Senhor, também cura. Amém. O arrependimento também cura. Um conserto também cura. Amém. Olha aqui. Porque eu sei que o meu Redentor vive, e que por fim se levantará sobre a terra, e depois de consumida a minha pele, ainda em minha carne verei a Deus. Amém. Glória a Deus. Oh, aleluia. Amém. Glória a Deus. A Bíblia, a nossa Bíblia, igreja, irmãos, irmãos, a nossa Bíblia diz que quando Jesus levantou, ou quando Jesus expirou ali na cruz do Calvário, houve um estrondo e muitos sepulcros se abriram. Aleluia! Glória a Deus. E quando ele desceu à região dos perdidos para tirar aqueles que estavam aprisionados, Daniel e tantos outros, o próprio Jó, porque a morte havia apanhado e eles agora não podiam mais se levantar. Jó chegou a dizer, ele olhava para as árvores, cortava uma árvore aqui, nascia um broto ao lado. Mas o homem morria, ia para a sepultura e não revivia mais. Antes dele ter a revelação. Mas depois dele ter a revelação, não. Quando ele viu o irmão Borges, aleluia, o rei da glória, os meus olhos e não outro verão. Aleluia! Aquilo não foi surpresa para Jó. Ele sabia, porque ele disse, eu sei que o meu Redentor vive. Você crê? Você sabe que o teu Redentor vive? Aleluia. Tem muita coisa aqui, irmão. Se fosse decorrer mensagem, tantas coisas que eu achei que ia ser bom, tantas coisas na mensagem que eu achei que ia ser muito bom para nós, mas eu creio que ele nos deu melhor do que isso ainda, né? Amém. Aleluia! Glória a Deus! Deus te abençoe. Amém. Graças a Deus! Aleluia! Vamos ouvir um hino, nosso irmão Paulo Alves, louvando o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus! Vai glorificando, exaltando o Senhor Jesus. Deus mandou.
para escapar de dor, de dilúvio que ia ter. Não duvidando das palavras do Senhor, a arca começou a construir. E o povo que passava no lugar começaram a zombar do servo de Deus, dizendo um a outro: Noé está louco. Ele construiu, a palavra cumpriu e a chuva caiu. 40 dias, 40 noites, as águas foram caindo, os mares foram enchendo. 40 dias, 40 noites, as águas foram subindo e o povo perecendo. Lá. Em nossos dias esta arca é a mensagem, e William Branham, o profeta, vem pregar, alertando que o perigo vem aí. Se a mensagem você não aceitar, Jesus Cristo muito breve voltará. Estão acreditando. Quando estes despertar do sono, será tarde demais, a porta da graça não se abrirá. 40 dias, 40 noites, as águas foram caindo, os mares foram enchendo. 40 dias, 40 noites, as águas foram subindo e o povo perecendo. Aleluia, aleluia. Deus abençoe, irmão Paulo Alves, cantou esse hino. Não conheço, irmão Paulo. Deus abençoe. Esse eu não tinha ouvido ainda não. Deus abençoe. Vamos aqui para um testemunho, já estaremos já finalizando, também os pedidos de oração. Aqui está o testemunho. Venho dar testemunho de um cachorro que eu cuido e ele sumiu. Uns 5 dias, e eu pedi a Deus que trouxesse ele e que eu daria o testemunho. E ele hoje apareceu e eu agradeço ao Senhor Jesus Cristo. Quem dá esse testemunho é nossa irmã Elizabeth Garcia. Deus abençoe, amém? Vamos colocarmos em pés para lermos também os pedidos de oração. E já estaremos. Glória a Deus. Aí eu convido a irmã Eliana, após a leitura dos pedidos, já pode vir para orar pelos pedidos desta noite. Pedido de oração em favor do irmão Milton Monteiro, que está, não chegou a tempo, estava para Rio Verde, e também pede as nossas orações, pois amanhã passará por alguns exames ali em Goiânia. E também, creio que os irmãos que estão vindo nas reuniões de oração na terça-feira, lembram que eu fiz um pedido de uma criança, o Luca, de... O dia que eu falei, tinha 20 dias de nascido, estava internado no hospital, precisando de uma emergência na UTI, né, para uma outra cidade vizinha, e não tinha conseguido ainda a internação. Mas graças a Deus já conseguiu estar na UTI, na cidade maior, glória a Deus, né, e está passando melhor, está passando por alguns medicamentos e outros exames, né, e o pai pede para que continuemos orando em favor dessa criança, amém? E você também que tem o seu pedido, deseja ser lembrado em oração, você vai levantar o seu braço direito e estaremos orando com o nosso irmão Eliano. Glória a Deus. Senhor Deus, nosso Pai Celestial, é com grande alegria, Senhor, e fé em nossos corações, ó Pai, que esses pedidos chegou até minhas mãos, Senhor, e nós levamos a Tua presença, Senhor, a levantado um clamor, Senhor, e nós cremos, ó Deus,
que Tu és o curador, Senhor. Tu és o libertador, Senhor. Ó Deus, nós clamamos, Senhor, em favor de cada um dos nossos irmãos que estão enfermos, Senhor, que fizeram os seus pedidos, ó Pai. Nós cremos no poder da cura, da libertação, Senhor. E o Senhor é o Deus que cura e que liberta. Ó Deus, dê fé de cura para esses irmãos, ó Senhor, que pediram, ó Deus. Levante, Senhor, a fé, motive a fé deles, Senhor, para que venha esse testemunho para a honra e para a glória do Senhor, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo, nós repreendemos todo espírito de enfermidade. Está repreendido, em nome de Jesus Cristo, que deixe os corpos, que deixe as pessoas e saia agora na autoridade do Espírito Santo, do poder da palavra vivificadora do Senhor Jesus Cristo. Nós pedimos e cremos no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Amém. Vamos voltar, né? Vamos orar ainda pelo nosso irmão José Welson. Quem está com mais ele? Irmã José Welson, irmã Ana Sara e o Felipe. Nós vamos orar pelo regresso dele, né? Ele foi hoje dar o suporte ali em Tumbiara. E Deus possa abençoar a viagem dele de regresso, né? Amém. Vamos continuar orando, irmãos, pela próxima consagração, né? Como nós aprendemos, o avivamento não parou, não, vai continuar, né? Aleluia! Eu comecei a ler aqui, não dei conta, irmão. Eu falo para vocês o seguinte, eu não consegui 20% do que Deus havia mostrado, posto na mesa aqui para nós, dessa mesa preparada, né? Nós pedimos na Bíblia, nós vimos que prepara-me uma mesa. E essa mesa estava preparada aqui. Nós participamos de 20%, mas esses 20% vai nos levar. Amém? Até onde nós precisamos. Glória a Deus. Senhor nosso Pai amado, Senhor Jesus, obrigado pela vida de cada irmão e irmã que sinceramente, cordialmente, tem se entregado a sua vida ao Senhor Jesus Cristo. Ó Deus, tem dado o seu melhor para o Senhor. Tem procurado, meu Pai, te servir, te adorar, meu Deus. Não tem medido dificuldade. Ó Deus Santo, tem sacrificado muitas vezes até os desejos e até mesmo tempo para servir e estar na casa do Senhor. Que o Senhor possa abençoar, honrar. Eu sei que o Senhor honra aqueles que honram o Senhor. O Senhor também honra eles, Pai. Leva de regresso os nossos irmãos e irmãs. Dê uma semana abençoada, próspera para cada um deles, ó Deus. Que eles possam, Senhor, ter sucesso em todos os seus empreendimentos. Ó, as crianças na escola, meu Pai, que elas tenham facilidade de assimilar, de aprender aquilo que é necessário, que elas precisam aprender. Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nós pedimos, também entregamos nas mãos do Senhor a viagem do nosso irmão José Welso, da irmã Sara, do Felipe que está voltando, Pai, para Indiara. O Senhor guarda a viagem dele, livra, Senhor, de tudo e qualquer mal, Senhor. Que o anjo do Senhor acampa e proteja e guarde e livra de todo o mal. Nós oramos e te agradecemos no nome do Senhor Jesus Cristo. Eu ainda coloco nesta nossa oração final a minha esposa, Senhor, que está bastante atacada da gripe, de bronquite. Pai, que o Senhor possa entrar com provisão divina, Pai Santo, fortalecer o seu organismo, ó Deus, respiratório. Entra, Senhor, derrama o óleo da unção sobre ela, para que ela seja curada, libertada poderosamente. Não pôde vir à casa do Senhor. Meu Deus, que o Senhor possa abençoar. Eu coloco ela diante do Senhor. Aleluia. Também com aquele esposo que estava orando por sua esposa ali, Pai Santo. E o Senhor abençoou poderosamente. Que o Senhor possa abençoar ela também ali agora, Pai.
Nós oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. E que a graça de nosso amado e Salvador Jesus Cristo seja sobre cada um de vós, agora e para todos sempre. Amém. Deus os abençoe, irmã, irmão. Eu digo ainda mais, obrigado pela reverência e o comportamento na casa do Senhor. Leve, crendo, né? Nós já oramos que a unção do Senhor vai na peça de roupa para curar, libertar quem quer usar, né? Em nome de Jesus. Amém.